all my soul so heavy. When troubles come and my heart will then be, when I am still and right here in the silence until you come. You raise me up so I can stand on my own. You raise me up to all who constantly see. Obrigado por terem vindo até aqui. Guilherme, não fujas, vem para aqui comigo. Em primeiro lugar, queria dar os parabéns ao Guilherme, de 11 anos, e ao Leonor, de 16, por terem tido a coragem de vir até aqui cantar um bocadinho connosco. Para além de duas vozes lindíssimas, são jovens que não tiveram receio de vir até aqui e abrir o seu coração e mostrar um bocadinho esta nossa solidariedade. Parabéns aos dois, ao Guilherme e ao Leonor, e que mantenham sempre este espírito. Uma salva de palmas para eles. Muito obrigado. Queria também agradecer ao Conselho Diretivo da Escola Secundária Jean Muniz pelo facto de se terem lembrado de associar a Câmara Municipal do Funchal a esta iniciativa. Cumprimentar todos os professores que aqui estão, todos os alunos do 11º e 12º ano, que tiveram a sensibilidade e a coragem de vir nas ruas do Funchal
com a bandeira da Ucrânia e com esta cor que hoje simboliza a nossa força e a nossa solidariedade nestes momentos difíceis para com este povo. Agradecer a colaboração da PSP, da Polícia de Segurança Pública, que está sempre connosco também e colabora e muito em muitas iniciativas que temos. À Delta Som, o facto de permitir a realização deste pequeno, grande evento aqui no Largo do Município. Parabéns, Filipe, e a toda a tua equipe. Agradecer, sobretudo, à Isabel Vieira e ao Rui Coelho, que sem eles teria sido muito difícil esta iniciativa, e dizer-vos que é um prazer estar aqui convosco. É um prazer porque esta demonstração de união e de força, com pequenos gestos de todos, por isso referenciei a colaboração de todos estes elementos, para nós aprendermos e sentirmos que às vezes com pequenos gestos, todos unidos, fazemos a diferença e marcamos a diferença. E isso é que deve pautar o nosso comportamento cívico e a nossa forma de ser e de estar em sociedade. Olhando para a nossa realidade e a nossa grandeza, nós somos poucos, somos pequeninos, somos uma região aqui no meio do Atlântico com 250 mil habitantes. Estamos aqui no Conselho do Funchal, na capital da nossa ilha, muito distantes da Ucrânia, mas vejam a força do nosso movimento, dos nossos pequenos gestos, aquilo que já simbolizou. Já enviamos contentores com 5, 6, 7 toneladas para a Ucrânia, temos movimentado muitos apoios. Hoje vocês trouxeram aqui mais alimentos e bens que vamos enviar para a Ucrânia, e esta solidariedade, esta força que nós estamos a transmitir é importante para nós, faz-nos sentir vivos, mas é muito mais importante para quem está a sofrer neste momento na Ucrânia. E só por isso tenho que vos dar os parabéns e agradecer o vosso gesto e dizer que estaremos sempre aqui disponíveis para ajudar neste tipo de causas. É assim que é bom viver em comunidade, é assim que nós damos o exemplo, e permitam que vos dê os parabéns, porque quando ouço muitas vezes dizerem que os jovens da nossa ilha são distantes da realidade, que os jovens afastam-se das causas, isso não é verdade. E hoje vocês demonstraram aqui muito bem que os nossos jovens estão atentos, os nossos jovens participam e dão o exemplo. E era bom, e sim, que muitos adultos olhassem e tivessem tempo para parar e pensar que, afinal, quem está adiado muitas vezes da realidade não são os jovens, são muitas vezes os adultos que não têm tempo para parar, para dar as mãos e para trabalharmos em conjunto. Parabéns a todos e que sejam sempre este exemplo de força e de energia. Muito obrigado por terem vindo até aqui. Bom dia.